Boa tarde, Granovers. É com grande satisfação que eu estou aqui com três alunos nossos, aprovados para o auditor da Receita Federal. Daqui a pouco eu vou conversar com mais outros aprovados também, nesta mesma live. Estamos aqui numa tarde e foi tão importante falar, ah, ele só consegue ir na sexta-feira. Eu falei, caramba, sexta-feira eu trabalho. Eu falei, ah, mas existe uma coisa chamada folga eleitoral. Fiquem espertos com isso, hein? Toda eleição candidatem-se, que aí vocês vão ter direito a folga. Então estou aqui usufruindo de uma folga eleitoral minha para poder entrevistar três aprovados aqui para o auditor da Receita Federal. Este cargo top das galáxias, dos mais difíceis do mundo dos concursos, obviamente. Então, vamos conversar aqui, falar com os três aprovados aqui, futuros auditores e meus, daqui a pouquinho, meus colegas de profissão, né? Apresente-se primeiro, Fabiana. Tudo bem, Fabiana? Tudo bem, eu sou a Fabiana, eu sou natural de Aracaju, mas moro há um tempo no Rio de Janeiro. Aí eu passei atualmente para o cargo de diretora fiscal da Receita Federal. Você, Caio. Boa tarde, meu nome é Caio Lourenço, moro em Vinhedo, São Paulo, e passei também recentemente para auditor fiscal da Receita Federal. E você, André? Boa tarde, Alexandre. Meu nome é Andréia, eu sou do Rio de Janeiro e passei para o cargo de auditor fiscal da Receita Federal. Concurso que acabou de sair o resultado definitivo, né? Uma confusão do caramba. Até agora não sabe nem direito como é que é a lista definitiva aí dos aprovados. Mas legal que todos vocês estão dentro das vagas, resultado definitivo, e agora é só esperar o curso de formação, né? Salvo engano, está com um cronograma mais ou menos para outubro, né? Sim. Por aí. Essa especulação, por enquanto, a FGV vai divulgar o resultado definitivo da perícia médica e da vida pregressa. Aí, após isso, vai ter a divulgação para a convocação do curso de formação. Vocês já fizeram a perícia médica? De PCD, né? A perícia médica do PCD. Ah, do PCD e dos Não demais? tem, só Mas para tem que tomar mandar posse. uns. Mas Eu não tem acho que que é só mandar na uns posse. documentos, alguma coisa assim? Só na posse, o pessoal está desconfiando Só disso. para posse, né? Depois do curso eu fiz, mas eu não lembro Não, a gente mandou da ordem. documentos, mas da vida pregressa, né? Certidão eleitoral, de criminal, E vocês já mas mandaram, já né? mandamos, que teve resultado ontem, o Hoje em dia é tudo provisório. online, né? Tá fácil, né? A Na época tu tinha que, maioria caramba, era horrível. Tu tinha que ir em cada tribunal, cada lugar, pegar papel. Hoje em dia tá fácil. E era caro, tu gastava uma grana. Tinha uns concurseiros até que o pessoal tinha que fazer uma vaquinha para ajudar, porque era. Pô, em 2005 o pessoal gastava uns 500 contos nessas certidões. Hoje em dia é tudo mais fácil, né? Vamos lá. Fabiana, quanto tempo você estudou, Fabiana? Então, eu comecei a estudar logo após eu me formar, foi mais ou menos em julho Formou em dos. quê, Fabiana? Eu formei em engenharia eletrônica Tá. pela Universidade Federal do Sergipe. Então, eu comecei a estudar para auditoria logo após a minha formatura, né? E venho estudando desde então. Desde quando? Desde julho de 2017 e até agora, né? Agora que eu passei para a Receita Federal. Nesses 6 anos, você só estudou ou só, desculpa, bem Não, entre é, aspas sim, aí, tá? claro. Você trabalhava, você trabalhou um tempo ou foi mesmo foco no estudo? Então, foco 100% não, né? Tá. Tipo, nessa época teve a pandemia, então eu não conseguia focar mesmo em estudar. Então, eu tirei um tempo meu para pensar se era realmente isso que eu queria. Aí, eu peguei matérias ainda na universidade de mestrado, fiz o um curso da FGV, que era analista em finanças. E aí, depois eu pensei, já estudo para concurso. Eu tinha pensado que eu iria passar para a Receita Federal e falei bem assim: ah, vou estudar, vou continuar estudando. E aí, foi isso. Nesses 6 anos, você considera que você estudou quanto deles, mais ou menos? Então, firme mesmo, acho que foi de 2017 a 2019, assim, já começa na pandemia, mais ou menos. Passei a pandemia sem estudar. E aí, quando foi 2000, sei lá, 2022, mais ou menos, 2022 foi ano passado, né? Final de 2021, eu acho que eu voltei o ritmo um pouco, né? Então a gente pode falar que você acumulou um estudo aí uns 3 anos e meio, por É, aí. Você fez isso. algum concurso nesse meio do caminho? Eu fiz alguns. Quando eu parei de estudar, o que eu fiz logo após foi o DSS Aracaju. Estudei Aracaju, aí eu fiz para auditor o DSS. E foi assim, acho que meio que deu um embalo para pensar bem assim, ó, eu tô no caminho certo, que eu consegui ficar no cadastro de reserva. Aí eu pensei, até que tá indo, mesmo tipo eu não tendo focado 100% no ISS Aracaju. Eu percebi que eu já tinha já uma base boa. Aí eu falei, vou ficar mais tranquila e eu comecei a tentar fazer mais provas, entendeu? Porque eu tinha muito medo de fazer prova, sempre odiei fazer prova. E aí eu fui tentando Mas relaxar era mais. nervosismo, dava branco, não dormia na noite anterior ou tudo isso aí? Tudo, todas as Tudo. alternativas. Tá. Tá bom. É isso. Mas aí você foi fazendo provas e isso foi melhorando ou foi piorando? Então, depende, tipo, tinha prova que eu começava nervosa, ia me acalmando.
Aí tinha vezes que eu ficava, ah, eu vou fazer por fazer, vamos ver, né, o que vai dar. Foi no caso o concurso da Petrobras. Eu fiz para engenharia eletrônica, tipo, eu tava anos sem estudar para engenharia. E aí eu fui, tipo assim, ah, vamos ver, eu vou treinar a prova, como é que faz prova. E assim, o que eu fiz mais valendo mesmo foi o da Receita Federal. E tipo, eu fiquei nervosa do início ao fim, a ponto de eu sair da prova sem saber o que é que eu tinha marcado, se eu tinha feito bem ou não. Normal. Quando a gente estuda muito, a gente investe muito, a gente dá valor àquilo ali, né? Então Sim. fica, né? Difícil. Tem É. pessoas que ficam mais, tem pessoas que ficam menos. O que não pode é dar pane, né? Já vi muita gente ter aí dar PT que não dá no meio da prova. Mas o nervosismo faz parte, né? O estresse até te faz prestar mais atenção. Não pode levar isso a ter muito branco na hora da prova, esse tipo de coisa. Caio, você estudou quanto tempo, Caio? Mais ou menos o mesmo período que a Fabiana, uns 5 anos e meio, 6 anos. Eu comecei em 2017 também. Você é E formado em quê, eu cara? sou formado em economia na Facamp, em Campinas. Tá. E eu sempre quis área fiscal. Na verdade, minha mãe sempre me estimulou a prestar concurso público. Minha mãe é auditora da Receita Federal do Brasil. Ah, legal. Então ela sempre falou assim: meu, vai para a área de concurso lá. E ela é muito grata pela Receita Federal, assim, pelas oportunidades que a. Ela ainda tá nativa, não? Na hoje ela é aposentada. Tá. E ela. E eu sempre admirei, sempre me vislumbrei, assim, como auditor da Receita Federal do Brasil. Então eu iniciei pensando em ser auditor da Receita Federal do Brasil. E graças ao GRAN, assim, com o Diego Rebouças, que foi meu GRAN expert, eu consegui realizar esse sonho. Mas nesse período eu tive muitas frustrações também, e tipo, reprovações em relação ao concurso público. Quais concursos não passou, cara? Eu não passei no ISS Santos, eu estou no cadastro reserva de Campo Grande, no ISS de Campo Grande, em São José do Rio Preto. Aí eu prestei PRF também, mas eu fui como franco-atirador. Eu prestei ICMS Goiás e ICMS Santa Catarina. Eu prestei PF também. Na PF eu passei. Eu fiz o curso de formação tudo. Só que começou a aparecer pedras no meu caminho, né? Na perícia médica, na hora de mandar os exames, eu fui desatento e teve um desacordo em relação ao ângulo da minha coluna. E eles tinham me reprovado. Aí eu entrei sob júdice. E eu tinha achado até estranho, pessoalmente mesmo, porque eu faço jiu-jitsu, né? Eu gostava de competir à época, fazer academia, e nunca senti dor na coluna. Então, não foi, foi falta de atenção minha. Aí na época do recurso eu deixei pra lá, assim, não deixei pra lá, mas eu não sabia que tinha que entrar em contato com um médico, pedir autorização realmente. Conclusão, eu fui reprovado e eu entrei sob júdice. Aí a justiça me deu causa e eu fui pro curso de formação normal. Aí lá dentro eu comecei a refletir mesmo que pra mim não era pra ser policial. E quando saiu, e na última semana assim que eu resolvi sair da Polícia Federal mesmo, eu fechei com o GRAN Expert lá na ANP. Eu conversei com o Diego e eu. ANP, para quem não sabe, é a Academia Nacional de Polícia, onde você Exatamente. estava fazendo o curso de formação da Da Polícia Polícia Federal, Federal. pra gente. Ah. Aí eu fechei e eu falei assim, cara, vai ser pra essa prova que eu vou passar. E graças a Deus eu passei, fui abençoado e eu tô aqui hoje. E você falou que o concurso não passou, você também estudou uns 5 anos e pouco aí. 5 anos e meio, no mínimo. Não foi só de estudos, né? Naturalmente. São 5 anos e meio bruto, mas se for tirar líquido, assim deve ter sido uns 4 anos e tudo mais. Mas Natal e Ano Novo, eu não ia viajar, não ficava com a minha família, eu ficava em casa. Eu ficava estudando, sabe? O pessoal diz, né? É uma escolha e uma renúncia. Assim, para concursando, né? Para nós que somos, que tem período de tempo, são várias renúncias que a gente tem que fazer, né, Alexandre? Então, a gente renuncia sair à noite, renuncia viajar e tudo mais, só para realizar nosso sonho de ser aprovado em concurso público. Ah, no final compensa. Compensa. André, você, André. Então, minha história é dividida em duas fases, né? Porque eu já sou concursada, sou da Ancine, só que eu fiz o concurso da Ancine em 2012, né? Então, eu tô na Ancine há 11 anos, né? E aí, por muito tempo, eu achei que eu deveria ficar na Ancine, ficar por lá, é um lugar bom de se trabalhar, e não pensava em fazer um outro concurso, então abandonei. Até que veio a pandemia e meu marido ficou desempregado. Eu tenho uma filha de 12 anos e eu era a única fonte de renda. Só que na Ancine eu tinha cargo de nível médio. E morando no Rio de Janeiro, Caro cidade pra caramba. cara, ela escola particular e
aluguel e não dava para a gente pagar. E aí eu falei, não, vou voltar a estudar, porque eu achava um pouco difícil, depois de 10 anos parada, voltar a estudar. Mas aquela situação de não ter dinheiro para pagar uma escola para ela, a escola que ela estava acostumada, eu falei, não, tem que voltar a estudar. E aí voltei a estudar, estudei por 2 anos. Na verdade, na época eu queria área de controle, né? Fiz TCDF, fiz TCU. E quando veio o TCU, na prova de TI, eu me arrebentei naquela prova. Que todo mundo, né? Aquela prova. E aí, eu falei, o meu marido já estava empregado depois do TCU. Eu falei, não vou mais estudar, ele está empregado, vou ficar na Ancine, né? E fiquei 6 meses nessa renúncia de pensando, volto, não volto, até que saiu Receita. E eu falei, nossa, Receita, né? Assim, era aquele sonho que você não se acha capaz, né? Sim. Aí eu falei, não, vou mais um pouquinho estudar. E aí, 6 meses antes, eu voltei a estudar. E passei, graças a Deus. Na verdade, então, se você computar, foram 2 anos e meio, né? Que eu estudei, mas tem lá atrás também o tempo que eu estudei lá para a Ancine, né? Você estudou dois anos e meio nesse segundo período, segunda fase. Mas você já não era uma concursanda de primeira viagem, sim, que sim. Já tinha ideia de como funcionavam as coisas. Exatamente. Né? Já era servidor. Então, assim, vocês três são três que estudaram bastante tempo. Vocês sim. têm realmente uma muita renúncia, né, à vida. Sim. Algumas diferentes fases da vida, né? A Andréia, mãe, trabalhando, tendo que pagar os boletos ali diários, né? Vocês já um pouco mais novos, mas mesmo assim nessa labuta e muito tempo de estudo. Porque é o que o Caio falou, né? É muito tempo de renúncia, né? Não é para renunciar a tudo, você não precisa renunciar a sua vida totalmente, você não vai fazer isso. Sim. Mas muito, você vai dar muito mais nãos do que sims durante esse período de estudo. E um concurso deste nível, né? Um concurso tão... tão complicado assim, com tantas matérias para estudar, uma GV fazendo provas tão complicadas, né? Mesmo que não fosse também, a concorrência é muito qualificada, né? Então, assim, realmente é um tempo de renúncia, só que lá na frente vale a pena demais, né? Vocês vão ser, para o resto da vida, o quanto vocês quiserem, auditores fiscais da Receita Federal. Isso é muita coisa. Isso sempre foi muita coisa. Eu escrevi aquele livro Concurso Fiscal, né? Que hoje é um e-book que o pessoal baixa gratuito aqui no GRAM. E lá eu conto a história dele da Bíblia, né? Tem lá São Mateus, um dos 12 apóstolos era fiscal da Receita. Era fiscal da Receita de Roma, né? Então, assim, sempre teve sua grande importância, sempre teve todo esse status. Uma recompensa por isso, vocês vão trabalhar em uma excelente instituição, com uma ótima organização, estrutura. Não há fisco no Brasil que tenha uma estrutura que se compare a da Receita, um órgão de excelência, sendo aquela autoridade no bom sentido, não autoridade no mau sentido, com baita status, novamente o status no bom sentido, não quem leva às vezes para desvirtuar para outras coisas, e vocês agora vão colher a recompensa disso. Vocês vão passar por um curso de formação, é um período, acho que é o melhor curso que vocês vão fazer na vida de vocês, porque é um curso que primeiro vocês vão ver a real utilidade, porque é o que vocês vão estudar para o resto da vida, vão trabalhar com isso, né? E não às vezes que a gente está estudando para concurso, que a gente estuda diversas matérias que fala, pô, isso não serve para nada e realmente não vai servir para nada depois. Mas serve para passar no concurso. E fora a fase da vida, vocês estão num curso assim, falando, pô, caramba, estou fazendo um curso aqui para ser auditor da Receita. Isso é muito legal, isso não tem preço. E vocês lá na frente, hoje é toda a felicidade de vocês terem passado no concurso. Obviamente, pô, beleza, encerrou, né? Fechou o caixão aqui dos concursos. Se quiserem, mas provavelmente 99% vai querer. Mas lá na frente vocês vão poder olhar para trás e vão ver tudo que vocês usufruíram disso, do que valeu a pena. O Caio é um exemplo do que a sua filha vai ser. Entendeu? Um dia ela vai olhar e vai falar, pô, eu tive uma vida boa na minha vida devido a minha mãe ter parado um tempo para estudar. Assim como o Caio tem a recompensa da mãe dele. E um dia você vai poder perpetuar isso também. Daqui a pouco vai ter neto auditor, bisneto auditor. Vai ficar quase que um cargo hereditário, como era cartório antigamente. E Fabiana, tão nova assim também, putz, também vai usufruir muito disso. É muito bom, assim. Eu sou auditor há 28 anos. Eu olho para trás e falo, caramba, foi muito bom. Foi uma decisão muito acertada na nossa vida. Mas é uma decisão realmente
de renúncia, a fase chata da vida. Mas que vocês estão aí agora na recompensa. Caramba, assim, vamos voltar só uma ideia aqui de estudo. Fabiana, você focou mais em videoaulas ou PDFs? Então, no início, quando eu não sabia nada, eu ia muito para as videoaulas, que eu achava que fazia mais sentido para mim, entendeu? Eu não conseguia me concentrar no PDF. Aí, quando eu fui criando mais maturidade, aí eu só estudava para PDF. Aí foi assim, entendeu? Fiquei... Muitas questões? Sempre. Sempre. É impossível você passar em um concurso. Eu acho que é impossível se você não fizer questões. Você tem um cérebro de exatas, igual o meu, né? Sim. É aquela... É porque, assim, até às vezes eu falo, assim, que o... Claro que a gente está generalizando, né? Mas o aluno que veio da humanas, da área médica, você não tem livros com exercício. Você só tem teoria. Ah, você faz direito, não tem questão no final do capítulo num livro de direito, né? Estou falando direito universitário, não de concurso, óbvio. Então, assim, você tem aquela ideia de ficar estudando muito a teoria e exercitar pouco. E a hora que você vai fazer o exercício é só a hora da prova. Então, eu não sou psicólogo, mas eu chuto que alguma coisa aqui nas profundezas do pântano cerebral aqui, meio que a questão te deixa... É uma coisa que te gera um certo trauma, porque você só faz questão quando você é avaliado. E não como um treinamento. É tirando, eu peguei a prova do cara que fez no semestre passado, tem essas coisas de faculdade, né? Mas não é uma quantidade grande, né? Já o aluno de exatas, ele é doutrinado. Se você pega um livro de exatas universitário, você pode pegar um livro de física, de cálculo, do que for, ele tem ali um pouquinho de teoria e questão, um pouquinho de teoria e questão, igual livro de concurso ou PDF de concurso realmente é para ser. E eu falo para os alunos assim, eu caio no que a Fabiana falou, você tem que se acostumar a estudar e fazer questões, estudar e fazer questões. Porque a prova é feita de questões. Você tem que perder esse medo de fazer questões, ganhar confiança. Se você errar, não tem problema, você está em casa, tem ninguém te avaliando por isso. Você aprende com erro. Tudo na vida, infelizmente, te aprende mais com erro até do que com acerto, em tudo. Entendeu? Então, assim, é o que a Fabiana falou, assim, não existe a ideia de estudar sem fazer questões. Você tem ideia, mais ou menos, de quantas questões você fez nos seus 5 anos? Várias. Chute, 5, 10, 20 mil? Nossa, acho que de 5 mil questões ou mais. Fora que eu repetia várias, né? Tipo, acredito que até mais. Eu acho que com certeza. Em 5 anos? Não, com certeza. Você tem ideia, cara? Ah, professor, não tenho ideia, mas eu chuto que mais de 20 mil, mais de 30 mil, assim, com certeza. Porque uma hora a gente para de estudar teoria e só fica fazendo exercício mesmo, né? Você é um que ficou mais depois, mais para PDFs do que para videoaulas? No começo eu fiquei no PDF e eu fazia resuminhos. Eu pegava a folha sulfite, dividia pela metade e fazia anotações. Aí com o tempo, na verdade pós-edital eu lia via mais videoaula. Assim, para relembrar alguma coisa, às vezes eu via a resolução de mais para revisões, que você fala. Exatamente. Não aprender tanto por videoaula, e sim revisar o conteúdo mais rápido. Exatamente, mas sempre com resolução de exercício. Mas se você fosse pensar, assim, na, sei lá, seus 4, 5 anos estudando aí, você acredita que você ficou mais tempo na videoaula ou mais tempo no PDF? Mais tempo no PDF. Mais tempo no PDF, depois... Questões. Aí, questões, depois videoaula. Tá. Eu tenho um aluno que foi numa mentoria minha antiga, que agora ele passou para a TCU, CGU, um monte de concurso. Ele estudou acho que 5 ou 6 anos. Ele bateu o recorde que eu vi até hoje. Ele fez 220 mil. Nossa. Ele tem tudo computado. Anotado de questão? Tudo computado. Ele é o recorde. Até do meu bairro do Rio, dele, do Governador. Andréia, você, videoaula ou PDF? Então, comecei videoaula, né? E aí depois eu fui para o PDF. Mas eu sempre buscava a videoaula para matérias assim, mais complicadas, tipo contabilidade, matéria de exatas, estatística, raciocínio lógico. Aí eu tentava a videoaula para esclarecer. Porque você é formada em? Eu sou formada em jornalismo e economia. Tá. Então, não sou da área de exatas, então, então tinha uma certa dificuldade assim. E aí eu buscava a videoaula para sanar essas dificuldades, né? Geralmente nas matérias que para você eram mais complicadas, tipo exatas, sim, e contabilidade. Sim, exatamente. É o mais normal mesmo do concurseiro, quem não tem uma base forte em exatas, contabilidade e exata não tem jeito, tem que ser videoaula. Aí você pega e depois pode até pegar o PDF. Fiz muitas questões. É o normal também. Mesmo. Fiz perto de umas 20 mil questões, assim. Também 20 mil. E muita questão, né? Muita questão. E como a Fabi falou, repetia a questão também, né? Uhum. E às vezes eu repetia e errava.
E eu falava assim, como é que eu estou repetindo a questão e eu estou errando ainda, né? Não, tinha uma de contabilidade mas... que de fluxo de caixa que eu errava acho que cinco não, vezes. Fluxo de caixa, assim. Então, nossa, acho que eu não acertava uma de fluxo de caixa. Mas vai aprendendo. Mas vai aprendendo. Mas é o legal, cai naquilo, né? Você aprende errando, você erra e daqui a pouco você está acertando. Senão você vai que na prova cai todas aquelas que você erraria, exatamente, né? E vocês, então, vocês eram de fazer muito resumo? Você era, Fabiana? Não. Eu era. Você fazia bastante? Fazia bastante. Mas aquele resumão de transcrever o texto ou mais um esquemazinho, ou palavras-chave? Palavras-chave e fazia anotações, né? Chegava a fazer uma linha de raciocínio. Então eu sempre escrevia palavras-chave, aí às vezes eu fazia as questões do próprio PDF que fornecia e aí eu anotava assim, ah, essa parte aqui é interessante. Então eu fazia uma observaçãozinha. No teu próprio PDF? No meu próprio resumo. Na minha própria folha, no teu resumo, sulfite, tá. Entendi. Você, Ana? Eu fazia bastante resumo, assim, de contabilidade, fazia resumo, fazia das matérias exatas, eu tenho caderno, assim, de RLM, de estatística, tudo anotado, e contabilidade também, eu fazia bastante resumo de contabilidade. Legal, você vê que são perfis diferentes. Nessa parte de resumo, cada um fala uma coisa. É. Eu sou mais pro lado da Fabi, eu sou de fazer poucos, mas eu entendo que muita gente faz. O que eu não vejo muito assim, sucesso é aquela pessoa que quer fazer do resumo um material melhor do que o próprio PDF. É, não, tem gente não. Que tem, sei lá, um resumo de constitucional que tem 300 páginas. Fala, cara, não é possível. Não é resumo mais, é um livro. Não é resumo, não tem mais como. Mas é interessante realmente vocês fazerem essas anotações e pegarem. Fabiano, você acredita que... vamos lá, vocês vão entrar como auditores da Receita. Vocês vão ter lá a escolha de vagas. Obviamente a gente não sabe ainda as vagas, muito menos para onde vocês vão cair. Suas preferências aí para onde? Então, eu tô tentando não pensar muito, né? Tá. Porque provavelmente vai ser para a fronteira, né? Tá. Então, eu tô bem aberta. Você tá em que lugar, mais ou menos? Eu não sei. Falo mais ou menos porque a lista até agora não sabe. Então, sabe que tá muda dentro. De 64, 66, não sei. É aí. É, eu acho que é capaz de tu ficar por aqui em Brasília ainda. É, pode ser. Pode ser que dê. Porque tem. Se você quiser, né? Porque apesar de. Assim, eu acredito que. Das 230 vagas lá, não vão ter para Rio, BH, Floripa, Fortaleza, lugar não tem. É, vai ser muito mesmo para a fronteira. E Brasília sempre tem um tanto, talvez algumas ali em São Paulo sempre pinga. É o normal também, a gente não sabe, mas é o normal que a gente vê durante tanto tempo, né? Mas muita gente acaba optando ir para as fronteiras para ter uma maior chance de voltar depois para a cidade. Porque para quem não entende, assim, toda vez que tem um concurso, antes tem um concurso de remoção do pessoal da casa. E esse concurso de remoção tem uma pontuação para você disputar. É, se você tem chefias, há quanto tempo você está como auditor da Receita e tal. Mas o principal critério que tem a maior pontuação é onde você é lotado. E tem lugares, tem uma tabela que vai de 1 a 2,5. Então, se não me engano, tinha acabado 2,5, tinha ido só para 2, mas algo parecido com isso aí. Então, dependendo, assim, sei lá, se você trabalha no Rio de Janeiro, um dia, só para fins de remoção, é como se você trabalhasse realmente um dia. Se você está lá nas fronteiras, geralmente é como se contassem dobro, peso 2, o pessoal fala peso 2, peso 2,5. Então, muita gente acaba escolhendo ir para a fronteira, porque se uma pessoa, por exemplo, sei lá, eu sou do Rio, eu quero, como a Andréia, eu quero morar no Rio, você vai levar 10, 15 anos para conseguir ir para o Rio de novo. Só que aí você pensa, não, tudo bem, eu vou para Brasília. Só que é um dia, é o peso 1. Ou seja, você vai 10, 15 anos para voltar para o Rio. Se você escolhe um lugar que é mais longe, cada dia trabalhado vale por... Pessoal, de novo, só para fim de remoção. Tu não ganha salário em dobro, nada disso. Só para na hora de contar para a remoção, se você vai para algum lugar mais de fronteira, é como se cada dia seu valesse 2, 2,5. Então, na hora de um futuro concurso, na hora que tiver o concurso de remoção, você tem... É, mais chances de ir para mais perto do Rio, pelo menos, dando o exemplo da Andréia aqui. Então, muita gente acaba optando por isso, né, de ir para uma fronteira. Por isso que eu falo, assim, às vezes você tem a opção de ir de propósito, assim, porque, ou vai de propósito para contar mais tempo, sei lá, para um dia você voltar para o São Nordeste ou onde você queira, ou então fala, não, estou de boa em Brasília e vai ficar em Brasília muito tempo, porque vai ser muito difícil, caso você queira um dia ir para o Nordeste, são cidades muito visadas. Né? É, conforme o pessoal também vai... É, chegando mais perto de aposentar, muita gente começa eu quero ir para Floripa, eu quero ir para o Norte, quero ir para João Pessoa, agora estão falando para caramba, melhor cidade do Brasil para se viver. Começa a ir para esses lugares, assim, já planejando uma aposentadoria para ficar na praia, ou para ficar, às vezes, num local, numa cidade mais tranquila, Curitiba, assim. Então, isso que vai acontecendo. É uma coisa que, na hora de vocês escolherem as vagas,
É uma coisa que pesa muito, né? Vocês pensarem assim, para onde vocês vão. Quem der a sorte de já tá perto de casa, pronto, encerrou, né? Tem ideia, cara? O que você vai fazer? Nada. Eu tenho ideia de conhecer o Brasil, professor. Rodar. Eu quero ir pro Norte, Centro-Oeste, Sul, subir Sudeste e no final de carreira, talvez, me aposentar indo no Nordeste, assim. Legal. Você é solteiro, né? Solteiro. Tá bom, então tá fácil. Sim, quando tem mulher, a mulher fala, não vai ter nada disso não, você vai ficar aqui em Vinhedo, tu vai no máximo a Valinhos que é aqui, só passar um pedaço. Exatamente, não, mas eu acho que a receita proporciona isso pra gente, então eu quero desfrutar um pouco disso. Que legal, não, é um bom pensamento, se eu tivesse seu lugar, eu confesso com a minha vontade, sempre gostei de viajar, era o que eu faria também. Você, André? Então, eu seu marido é carioca? Minha carioca é um pouco mais complicado, por causa da minha filha, né? Então, ela tem 12 anos, eu, assim, hoje em dia, se eu pudesse optar, eu escolheria ou São Paulo ou Brasília, porque são dois lugares que eu gosto muito e fica perto, né? E você tá bem, você tá em 40 e pouco, né? Tô em 41. E tem estrutura, né? Porque eu penso muito nela, né? Ela tem uma série de atividades que ela tem que fazer, escola, esporte, acompanhamento que ela faz. Em muitas cidades você vai e então, não tem tanta estrutura para isso. E aí eu prefiro até não pontuar muito e de repente nunca mais sair daqui, por exemplo, sabe? Porque para mim, Rio, São Paulo e Brasília são lugares assim que eu viveria numa boa, assim. Sem problema nenhum. Eu seria como. Eu tenho uma ideia. Com filho, eu também com teria filho pensamento fica mais complicado, assim, de você querer se aventurar. Eu acho ótimo isso de você conhecer o Brasil, eu também gostaria. Mas chega uma certa idade com filho, você não pode mais fazer isso, né? A não ser quando eles cresçam, né? É legal assim, você vê, né? Cada um. Variedade, concurso é muito legal mas isso se também. Eu pudesse e a Receita sair em Brasília... oferece isso, né? Por ser um concurso. O meu cargo, eu sou fiscal de São Paulo. É paulista e fim de papo. Por resto da vida. Máximo você escolhe para o interior, cuja vida é mais barata, você consegue morar, às vezes, numa casa, num condomínio, uma coisa assim. Sim. Ou morar na loucura da capital de São Paulo. Tudo muito mais caro, você não vai morar numa casa, num condomínio. Não vai morar, é difícil morar em Moema, se tu tiver família, é muito caro. Então, assim, são realidades diferentes. Mas você está dentro de São Paulo. Agora, a receita é nós. Então, o Brasil é também da Europa, né? Sim, é um mundo totalmente enorme, diferente, né? É, eu acredito que você consegue Brasília, tá, Maria? Eu gosto muito daqui, assim. Brasília é excelente parece cidade. Parece muito com o Rio, assim, em muitos aspectos, só não tem praia, né? É. Mas na praia também não vou mais à praia há muito tempo, desde que eu tô estudando, não frequento mais praia. Aqui é uma cidade então... que eu não conhecia tanto, depois que eu vim pro Grande, já tem uns 3 anos e pouco. Hoje em dia eu gosto de Brasília pra caramba. Sim, eu acho muito legal. Eu falava antes, cidade maluca, quente pra caramba, estranho. Porque Brasília é uma cidade mais diferente do Brasil, Brasília, né? É totalmente plana, só vê que é muito espaço vazio, né? É muito espaço, tu mora em São Paulo, mora no Rio, vê prédio, é casa, morro, mas você né? não vê espaço, né? Que é só aquelas avenidas largas, aquele monte de tesourinha, né? Só tem pouco sinal, um radar a cada 50 metros, tem radar que eu nunca vi nessa cidade. E você não vê morro aqui, né? É, não tem Rio, morro, é totalmente plano, né? Carioca, morro, né? Pra gente, né? Só com... É aqui uma cidade segura, uma cidade excelente pra viver, realmente boa. E a receita... gira em torno de Brasília, né? Aqui você tem muita coisa para fazer, muitas atividades da Receita. A Receita também ela é boa porque ela te oferece, eu desconheço, eu duvido até que tenha no Brasil um cargo que varie tanto de ocupações quanto a Receita Federal. É, que são 1000 atividades que você pode fazer, uma bem diferente da outra, assim, são coisas totalmente diferentes. E você, para começar, já divide em tributos internos, né, que mexe ali com o Imposto de Renda, mais IPI, e a galera que vai para a aduana. Já são dois mundos, como se fossem dois cargos diferentes. Até 50 anos atrás eram cargos diferentes. Uma coisa é você cuidar da aduana, outra coisa é você cuidar realmente fiscalizar empresas. Né? Já começa por aí a divisão. E mesmo dentro de cada um desses dois lados, tem muita coisa para você fazer. Então assim, a receita é legal porque às vezes de cara você não fica naquilo que você gostaria. É aquela história, né? Pô, seu mal chegou, você já quer sentar na janelinha. Quem está dentro da casa está doido para sair daqueles setores que o pessoal não gosta muito, de uma cidade mais complicada de se viver, e está doido para chegar o novato para... Agora é teu, deixa eu ir para outra salinha aqui do lado. Porque assim, aqui você está numa sala, aqui você tem uma divisória. A sala daqui é a realidade totalmente diferente da sua aqui. O salário é o mesmo, só que são ocupações totalmente diferentes. Às vezes você não gosta do que você está fazendo aqui, mas aqui do lado você se identificaria mais. Mas você faz essa troca, você faz seu rodízio. E muitas vezes não precisa de concurso. Para mudar de cidade, geralmente só concurso mesmo. Mas você consegue mudar com o tempo. Eu estou há 17 anos em São Paulo.
Eu já tive 8 ou 9 delegados diferentes. Um é diferente do outro, quando muda a chefia, muda um pouco. Já tem uma certa cultura da casa, mas você muda um pouco. E já passei por diversos setores. Já fui assistente de delegado, já fui fazer fiscalização externa, já fui atender público, já fui cuidar de ser chefe de setor de cobrança. Assim, às vezes você vai meio que, entre aspas, obrigado. Às vezes você vai porque você quer. Quanto mais antigo na casa, mais fácil de você ir para onde mais você quer, né? Não digo cidade, né? Novamente, sim, dentro da própria cidade. Mas o legal é que você se encontra. É muito difícil alguém da Receita falar, pô, odeio a Receita, não gosto de nada do que tem lá. Caramba, então, pô, não é possível, entendeu? Só se você só se encontra sendo dentista e quer cuidar de ser dentista o resto da vida. Tudo bem, aí não tem como. Você pode ser dentista dentro da Receita. Tenho vários colegas dentistas. Mas, assim, dentro das ocupações da Receita, é um leque muito grande. Eu acho, assim, é um cargo sensacional, realmente, que vocês passaram e vocês vão ser muito felizes lá dentro. Obrigado, professor. A gente está muito feliz. Muito feliz mesmo. Agora é uma fase top, né? É uma fase que você torce para encontrar os outros na rua, né? Antes você não queria ver ninguém, né? Exatamente. Você andava na rua só olhando pro chão, para ninguém. Mariazinha, que fez faculdade comigo, ela vai me perguntar o que eu tô fazendo da vida. Aí você se expõe, entra. Agora você anda, ah, Mariazinha, vem cá, como é que você tá? E tal. Pô, é legal pra caramba. De cabeça erguida, né? Pô, a família, pô, e fora. Assim, realmente uma... Você melhora muito sua autoestima, você melhora muito quem você é, você se vê capaz, né? Para qualquer desafio na sua vida, você se vê uma pessoa mais capaz. Porque passar em um concurso só depende de você. Eu dependo de alguém que passou... Não, no fundo da história mesmo, depende de você sentar e estudar. Entendeu? Antes era uma coisa muito cara, hoje em dia é 1000 vezes mais barato do que era há poucos anos. E você consegue realmente falar, não, depende de mim. Eu vou sentar, estudar e vou conquistar uma vaga nisso. E quando você consegue isso, você faz essa grande conquista de uma coisa que dependeu só de você, caramba, isso é top demais, né? Isso é verdade, professor. Quando a gente vê o resultado mesmo, nosso nome na lista de aprovados, a gente vê que vale a pena. E a gente acha que a gente nem estudou tanto assim. Eu, pelo menos, tive essa sensação. Que a gente, quando passa pelo estudo, a gente, nossa, muito sacrifício, muita renúncia. Mas para mim, quando eu passei, eu falei, nossa, eu acho que eu nem estudei tanto assim. Porque, assim, é uma sensação tão boa que você acha que você ainda fez pouco, sabe? Eu falo, caramba, é muita coisa para eu... Eu falo assim, que depois de um tempo, você imagina assim, caramba, e quando você estiver usufruindo realmente da remuneração, do cargo, de umas férias, poderem... viajar, esse tipo de coisa, poder levar sua filha na Disney, coisas assim, que antes eram tão distantes da gente, sabe? Você olha assim e fala, caramba, se eu soubesse que era tão bom assim, eu teria estudado mais. Pra ter tido um risco menor de não ter passado. Pô, devia ter estudado antes pra ter feito, não o caso da Receita, que não tem concurso há 10 anos, mas sei lá, algum outro concurso. Porque é tanta recompensa boa, é tanta coisa boa que muda a vida de você num estalo, apareceu o nome de área oficial, acabou. É como eu falo, como se fosse outra encarnação. Sai aquela encarnação passada... Entra agora uma nova encarnação, que vocês vão poder usufruir dessa recompensa para sempre. E, caramba, é muito bom. Acho que as pessoas que estudam, às vezes não param tanto para pensar na recompensa tão grande que é ser aprovado num concurso desse. E claro que, como tudo na vida, o que é mais difícil, exige um esforço maior. Vocês se esforçaram, estudaram muito tempo, Fabiana aí cai com 4, 5 anos de estudo, você teve sua trajetória lá atrás, depois com mais 2 anos e meio, sim, já não mais tão nova quanto eles, assim, com uma filha de 12, caramba, tendo que estudar, mas a recompensa é muito, sim, grande. Isso é sensacional. Eu quero agradecer a vocês por estarem aqui, terem vindo aqui, a presença. Vocês três vieram de fora, né? Rio, e lá da minha terrinha lá, Vinhedo é colado com Jundiaí, onde eu moro, né? E obrigado aí por terem vindo. Hoje à noite a gente vai jantar, né? Todo mundo. 0800, ainda não caiu o contra-cheque, né? Então é bom que pague para vocês, tá bom? Agora vocês já podem também começar a passar o cheque Jesus lá, ele voltará. Hoje em dia não tem mais cheque, né? Mas já pode falar, já entra na loja. Teve um amigo meu quando passou, ele entrou numa loja, já olhou no carro e viu uma vendedora assim e tal. Falou, mas o que você faz da vida? Ele, não, tô aqui, tá, mas por que você tá olhando o carro? Não, eu tô aqui só olhando. Quanto você... Você fala, não, eu estou desempregado. A mulher, tá, a mulher, estou desanimado assim. Aí ele,
Mas é que eu passei agora para o auditor da Receita, tá? Ah, não, peraí, então vamos olhar aqui esse carro, tem esse aqui, tem essa versão melhor. É como se já tivesse já muda, a tua né? vida, muda. Vamos começar, gerente banco ligado não mais para cobrança, e sim oferecendo conta sem mensalidade, cartão exclusivo, não sei o quê. Fica até mais bonito, né? É, fica, não, pode investir. Pô, a vida melhora pra caramba. Parabéns para vocês. Obrigado aí, em nome do GRAM, por terem vindo aqui para conversar. Obrigado a você e ao GRAM também, que foi parceiro nosso nesse tempo todo, né, de estudo. É muito legal, a gente vê que a gente trabalha e tem a recompensa também. É. Claro que 99% foram vocês que fizeram, mas a gente fica feliz pelo 1% que a gente contribuiu. Mas no meu caso, o GRAM me ajudou muito também, meu professor. Eu sou muito grato ao GRAM Concurso, sim. Também. Obrigado. Eu, em nome do GRAM, eu agradeço. E, colegas, assim, antes de vocês saírem, só para lembrar que, pessoal, vão vir mais uns outros aprovados aqui nesta mesma live ainda, vou continuar a conversa com eles. Obrigado. Últimas palavras, Fabiano. Quer mandar um abraço para alguém? Fazer igual era o Faustão antigamente? Fazer que nem antigamente, né? É. Quero mandar um abraço para minha mãe. Exatamente. É, então, é isso. É mandar um abraço para minha mãe, para minha esposa, que me apoiou muito nessa trajetória. E agradecer, né? Que finalmente consegui. Quer dizer, eu tô conseguindo ainda, né? Não saiu o salário ainda. Não, mas já foi. É. Qual o nome do seu marido? Cleberton. Cleberton foi esperto, hein? Cleberton, grande investidor, hein? Melhor investidor da bolsa. Investiu uma ação embaixo, agora tá com a ação lá em alta. E ele fala isso. Ele fala bem assim, agora eu vou colher meus dividendos. Exatamente. Agora é hora de pegar a ação na alta. Caio. Ah, eu tenho a agradecer a todo mundo que participou da minha trajetória. Minha mãe, meus irmãos, meus professores, o GRAM. É, e agradecer a Deus também, professor. Assim, sim. Eu procurei também a religião para me dar suporte. E é isso, professor. Eu agradeço a todo mundo que estava ao meu redor e desejou boa sorte para mim. Você, André. E eu agradeço ao meu marido, que sempre me apoiou assim, em tudo que eu decidi, ainda mais nessa trajetória de concurso. E outro grande investidor na Bolsa. Grande investidor. E a minha filha, coitada, porque as férias dela todas, nesses últimos 3 anos, foi em casa, porque né, ela entendia, mas não entendia, né? Uhum, mas depois, quando eu passei, ela falou para mim, mamãe, valeu a pena. Então, isso conforta o coração, né? Quando ela estiver na Disney com você, ela vai entender. De quem deixa o filho nas férias em casa, eu me sentia muito culpada. Mas hoje em dia eu vejo que foi a melhor escolha que eu tomei na minha vida. Com certeza. Pessoal, obrigado. Vou conversar aqui com mais dois. Mais uma vez, muito obrigado por vocês Obrigada, terem vindo aqui professor. No programa para falar com a gente. Pessoal, a gente vai aqui agora continuar aqui a conversa, tá? Com mais alguns aprovados. É legal, né, a gente escutar essas histórias, porque mostra para a gente assim, que são diferentes trajetórias. Né? Às vezes a gente rotula, né, que a gente fala, ah, só quem passa é quem é novo, quem pô, tem alguém sustentando, ah, tem gente que passa em 1 ano que é gênio, tem gente que pô, só quem passa é quem não tem filho. Cara, mas a gente escuta aqui histórias, por um lado é parecido, por outro lado é diferente, mas são pessoas que realmente estudaram um bom tempo e pagaram o preço aí para passarem num concurso deste porte, né? Estão chegando aqui mais alguns colegas aqui para a gente conversar. Então, vamos lá, ó. Já estão sentando aqui, já estão com o microfone, tudo certinho? Tem que ver certinho. Então, vamos embora. Apresente, meu amigo. Prazer, a gente já tinha conversado antes, eu sou o Flávio Ambrosio. E a gente tinha conversado em outra ocasião e eu tive a oportunidade também de conversar com o Gabriel aqui no Imparáveis. Foi até semana passada, né? Que foi. Você apareceu, legal. Vim até caracterizado aqui de Imparável. É legal. E foi uma jornada aí bem intensa. Inclusive o Fabrício daqui participou dessa jornada, que trabalha comigo, e a gente estudava, se apoiava no estudo, né? Uhum. Essa rotina de concurso sempre tem essa coisa de um apoiar o outro, então... É um prazer falar com você e na presença do amigo meu aqui, que foi um grande parceiro nesse momento de estudo aí. Você, Fabrício, eu não tive a oportunidade de conversar com você antes. Você é analista da Receita também? Sou analista. Vocês dois estão aqui em Brasília, sim, como analistas. Isso. E agora passaram para o auditor. A mesma exatamente. Coordenação. E assim, primeiro queria dizer que é uma honra. Primeiro material que eu li lá em 2011, quando eu estava estudando para analista, foi material seu. Legal, obrigado. E assim, para mim é tudo muita felicidade, né? Tá aqui, muito novo e tal. Embora eu já tenha passado em outro concurso, isso para mim tá sendo rememorar, né? Tudo de bom. Vocês passaram no último concurso de analista, penúltimo agora, não, de 2012. Foi de 2000. É o último. Porque teve um agora, né? É o último, meio penúltimo. Isso. Vocês passaram no de 2012. Passamos no de 2012. Você é de Brasília, né, Flávio? Eu sou de Minas, eu sou natural de Juiz de Fora, eu vim para Brasília. Exatamente. Eu vim para Brasília por conta desse concurso de 2012, só que eu cheguei aqui em 2014.
porque eu dei uma escorregadinha na prova dissertativa. Ah, você entrou na segunda chamada. Eu entrei na segunda chamada, que eles chamaram 2 anos depois, né? Então, eu estou aqui desde 2014, aqui em Brasília. E você, Fabrício? Eu entrei em 2013 e estou aqui desde maio de 2013. Eu tô aqui você em Brasília. De onde? Sou de Goiânia. Goiânia? Goiânia. Ah, você está perto, então. É, e vocês tiveram alguma oportunidade de sair de Brasília ou não quiseram sair de Brasília? Eu não quis. Já teve concurso de remoção, né? Quando chamaram os excedentes, mas eu não quis. Ah, tá. Você, porque, assim, só para o pessoal entender, o último concurso da Receita, isso acontece com diversos outros concursos, teve a primeira chamada, o pessoal do número das vagas, que no caso estava o Fabrício. E aí, quando chamou a segunda leva, um ano depois, que é o caso do Flávio, dá oportunidade quem está na casa, tanto os mais antigos quanto isso. A galera do mesmo concurso, de pedir remoção para alguns lugares, obviamente, onde haja vagas. É. Né? Eu conheci gente que pegou essa remoção da primeira para a segunda leva. Que na segunda leva foram uns 750 arredondando em cada uma das levas, né, que chamaram vocês, e aí deu oportunidade de alguns se mudarem. Você não teve para Goiânia, não? Não, para Goiânia é bem difícil, né? Mas eu nem tentei, assim. Eu sou muito feliz aqui, sou realizado, gosto muito daqui. Quando dá saudade, eu corro lá para Goiânia, tá pertinho. Tranquilo. Umas 2 horas, né? 2 horas, é. Eu estava conversando com os 3 colegas, os futuros 3 colegas de profissão, né? De cargo, né? Profissão nós somos, né? Eu também sou colega de vocês como fiscal de São Paulo, de cargo. E eles pensam muito em Brasília e hoje em dia eu gosto bastante de Brasília. Eu não moro aqui, nunca morei. Mas acho uma cidade bem legal mesmo. É muito boa. Eu não tive essa oportunidade da segunda leva, porque eu entrei. Já entrou direto, né? Eu, se tivesse, eu talvez pensaria na minha cidade, em Juiz de Fora, apesar de lá ser difícil também. Eu acho que é bem difícil. É bem visado. Juiz de Fora. É porque é o interior do Rio, né? É Minas, né? É, mas a gente zoa que é interior do Rio. Carioca do Brejo. É o Carioca do Brejo ali e tal. Até o sotaque. Eu até falei com você, passeia no carro, põe uma prancha de surf em cima, dá uma volta na cidade, para fingir que foi à praia. Não, mas ele tinha Mideri, gosta de pão de queijo. É, exatamente, mas eu quis muito morar em Juiz de Fora, sempre foi a cidade que eu mais desejei morar, mas não consegui nos concursos que eu passei. É impressionante como é visado o Juiz de Fora. É bastante, né? Até pro Carioca, né? Porque é perto do Rio, né? 2 horas, 2 horas e pouco. E não enfrenta aquela loucura do Rio. E não é a loucura do Rio, né? Uma cidade boa de se morar, uma cidade com uma boa estrutura. Tem uma universidade federal, às vezes para um filho crescer, né? O FJF, né? Então... E a Receita Federal é bom por isso, né, Alexandre? Que dá essa mobilidade pra gente. Sim. Então, por isso que eu acho que é uma das coisas do concurso ser tão visado, assim, de ter essa mobilidade, e a turma gosta, às vezes até prefere do que um fisco estadual ou municipal, que às vezes paga mais por conta dessa mobilidade que a Receita tem. É, a Receita tem isso, né? Quando eu passei no auditor da Receita, e na época eu morava em Minas Gerais, passei em Minas Gerais, escolhi até trabalhar no aeroporto de Confins lá, que é o aeroporto de BH, entre aspas, não internacional. Eram 3 vagas para lá, eu consegui pegar uma. E isso foi uma coisa que me tentava muito continuar na Receita, porque essa coisa de um dia, se você quiser... você poder se mexer, né? E logo em seguida eu fiz o concurso para São Paulo, e até eu como carioca, né? Carioca, paulista, todas essas coisas, né? Aí eu falei, caramba, vou morar em São Paulo o resto da vida, mas o grande fator que me pesava ficar na Receita era isso. Eu falei, não, mesmo que um dia eu posso querer e me mexer. Obviamente, eu entrei lá, teria entrado lá em 2006, já teria mexido até para o Rio de Janeiro, né? Nesse tempo todo, se eu quisesse, que eu não ia querer, mas que é minha terra natal. Mas isso é uma coisa que me tentava muito. Outros fatores tentaram mais para o outro lado, eu acabei indo trabalhar em São Paulo, onde eu estou. Mas a Receita tem essa vantagem, né, de você, com o tempo, se mexer. A sua cidade, hoje de fora, é muito difícil. Assim. Rio de Janeiro, Fortaleza, Floripa, são cidades assim, muito difíceis. Goiânia conseguir também. Isso. Goiânia, né? Difícil, acho que é porque tem menos vagas também. Né? É uma delegacia pequena. Né? Então, assim, são cidades difíceis de você se mexer. Mas um dia você consegue. É. Ou chega mais perto. Né? Eu tiveram colégio, por exemplo, não conseguiram ir para... direto para, depois de algumas remoções, não conseguiram ir para o Rio de Janeiro capital, mas foram para o Rio de Janeiro interior, que o Rio de Janeiro é pequeno, você trabalha de escala ou trabalha em remoto, você mora no Rio, se você quiser, praticamente. Né? Então tem essa vantagem realmente da Receita. Flávio, você estudou lá atrás para analista, lá para 2012 para analista. Você estudou quanto tempo para passar para analista? Antes de dar para analista, eu tinha estudado para passar para o concurso de ATA, em 2009. Ah, você foi ATA, né? Eu fui ATA. Você fez toda a escadinha dentro da fazenda, exatamente. Né? ATA, analista e agora vai ser auditor. Exatamente. Você é formado em quê? Eu sou formado em fisioterapia.
tudo a ver. Aproveitei e absolutamente zero, nada, zero. Agora os colegas lá tudo detonado, acumulando no computador, tu já faz uma longa minha. É, no máximo eu dou um conselho, lá pode estar sentando errado. Do lado da tua mesa, o computador tem aquelas faixas, aqueles elásticos, pilates, aquela bola. Nem lembro, beleza. Realmente não lembro de mais nada disso, né? Depois que a gente começa a dar para concurso, o foco é tão grande, eu nem que esquece tudo. Você foi formado em fisioterapia, aí você foi ATA, que é o cargo de nível médio, né? Nível médio do Ministério da Fazenda. Você era ATA onde? Em Juiz de Fora. Eu consegui ficar lá. Em Juiz de Fora teve uma leva boa que entrou lá para Juiz de Fora. Então, em 2009, eu entrei. E em 2012 saiu o concurso de analista. Eu estudei assim que saiu a autorização. Eu já não me lembro quanto tempo foi da autorização. Até a prova deve ter sido 6 meses. Eu estudei, isso um pouco, estava estudando já um pouquinho antes. Então, foi mais ou menos o que eu estudei para a prova de auditor. Agora, deve ter estudado uns 9 meses, mas com já uma bagagenzinha, que o concurso de ata, apesar de ter sido nível médio, cobrou direito tributário, direito previdenciário, só não entrou contabilidade, né? Mas já tinha uma base da carreira fiscal ali. E, então, eu já tinha uma bagagenzinha, mas estudei mais 9 meses ali para analista quando eu passei em 2012 como excedente. Para a ATA, você já leu o livro do Ricardo Alexandre? Para a ATA, eu já estudava pelo livro do Ricardo Alexandre. Daqui a pouco ele está aí, ele vai pois jantar com a gente. O pessoal falou que o Ricardo vai vir aqui, pô, que satisfação. É, hoje nós vamos fazer um jantar com alguns aprovados, né? Muito legal. Vamos estar lá eu, o Sérgio Carvalho e o Ricardo Alexandre. Sérgio Carvalho também, eu comecei a estudar também comecei com o Sérgio Carvalho. Pô. E o bom que vocês não ganharam ainda, apesar que você já ganhou como analista, que é 0,800. Faixa, melhor ainda para vocês, hein? Não chegou ainda, o contra-cheque bateu lá. É. E aí você estudou para analista, ficou esse tempo todo sem estudar? Você não fez mais nenhum concurso? Eu fiz um concurso nesse meio tempo, que foi o ISS de Niterói, mas eu fiz assim... Foi a GV, concurso brabo pra caramba. Foi o concurso que apareceu, eu falei, vou fazer esse concurso lá, mas não foi aquela... Não investi no estudo, né? Eu fui ver se eu ainda estava muito enferrujado ou não. Então, eu considero como se eu não tivesse estudado durante esse tempo. Né? Então, foi um concurso bem disputado. Até um dos meus melhores amigos do Fisco Paulista, eu viajei com ele para Tailândia, para Estados Unidos, para Cancún, para Cuba, para tudo que a gente viajou, até para Paraguai a gente viajou. E ele fez esse concurso do ISS Niterói e foi embora, tá lá. Foi, que massa. Saiu. O salário é bom, né? Salário é bom. O que me chamou a atenção. Ele foi até para lá ganhando mais do que a gente ganhava em São Paulo. Legal. Hoje em dia São Paulo deu até uma melhorada, não sei como é que tá lá, mas ele foi até para ganhar mais, bem. E era o que ele queria, morar no Rio, né? Ele era carioca, voltou a morar no Rio. Sim. E foi legal. E aí você, então, depois deu um gás para o auditor? Depois você está em que lugar no auditor, mais ou menos? Eu tinha ido muito bem na primeira etapa, só que na segunda etapa eu tive um problema com a prova dissertativa, lá que a FGV não considerou uma resposta que, na minha concepção, está certa, porque eu trabalho com isso na Receita, é uma coisa que eu trabalho, e me deram zero numa questão. Então, eu estou numa posição, eu fui rebaixado numa posição, eu estou em 199, alguma coisa nesse sentido. Tá, assim. Na objetiva você estava em quanto? Estava em 40 e poucos. É, isso vai dar uma boa diferença na hora de... Na hora de escolher o lugar, a fronteira, né? É, aí tu vai acabar indo para a fronteira. É. Tu vai sair de Brasília. Provavelmente vou ter que... Em 40 e pouco você vai ficar em Brasília, provavelmente. Exatamente. Que é o caso da André, que estava aqui agora. Acho que ela vai acabar pegando aqui. Você, Fabrício. Você estudou muito antes do analista? Como é que foi? Não, eu comecei em 2011. Formado em quê, Fabrício? Eu sou publicitário. Tá. Informações, também... nada a ver. Aproveitei nada. Né? Aproveitei que português. André era jornalista, você fisioterapeuta. Eu aproveitei português, né, da faculdade, no máximo. Né? E em 2011 eu larguei meu emprego na iniciativa privada e decidi. Eu falei, não, vou estudar para o concurso. Não sabia qual concurso eu iria, então eu decidi ir para a área fiscal. Em 2012 veio a prova de analista, eu passei. E aí... Aquela coisa, né? Você começa a ganhar dinheiro, começa a sair daquele patamar de não ter nada e começar a ter um dinheiro. E eu comecei a ter... Você morava em Goiânia? Morava em Goiânia, vim para cá e fiquei deslumbrado, né? Uhum. E em 2014 veio a prova de auditor. Eu nem estudei, eu falei, não, com a bagagem que eu tenho dá para eu fazer, né? Foi atropelado pela ESAF, né? E aí em 2017, acho que foi 2016 ou 2017, teve Cefaz Santa Catarina. Foi 18. 18, né? É, 18. Isso. Aí eu peguei e tirei férias, estudei, mas eu estudei 3 meses para essa prova. Fui bem, assim, mas não deu certo, né? Não consegui. Então foram essas duas que eu estudei nesse meio do tempo aí, né? Entre analista e agora. Aí essa última, cara, por muito... influência do Flávio, cara, vamos tentar, a gente é mais velho, né?
talvez a nossa última oportunidade e tal. Desculpa, né? Quantos anos você tem, Flávio? 4-3. Você? 4-2, né? Fazer agora. Maravilha. Aí, cara, falei, não, então bora. E 9 meses, né? Foram 9 meses. Uma gravidez. Uma gravidez. Um filho com bastante saúde que saiu aí. Foi intenso. E isso é muito legal. A gente, você falou, né, que viajou com um amigo aí, concurseiro também. A gente faz muito amigo nessa trajetória de concurso. Não são só pesares, né? Porque realmente é uma trajetória meio sofrida essa vida de concurseiro, não é? Sim, não é claro. Só, mas a gente faz muito amigo, tem muita coisa legal, né? É, hoje em dia, com o mundo online, hoje em dia tudo online, você acaba não fazendo tanta amizade assim. No caso de vocês, vocês trabalhavam juntos. Sim, né? Sim. Na época de cursinho presencial... Verdade. Tem um casal dos meus melhores amigos que trabalham comigo de um dia aí, que eles estudaram 8 anos. Ele é fiscal de São Paulo, ele é analista da Receita. Entrou na segunda chamada também, que nem você, do último. E... lá em Jundiaí, e eles se conheceram no cursinho. Sim, legal. Ficaram estudando. Sim. 8 anos, só batendo na trave. Uhum. O Auditor da Receita de 2012, ele seria o 20º nacional, não passou por uma de auditoria, uma coisa assim, que veio uma prova maluca lá, auditoria administrativa, não lembro. E hoje eles são um casal, tem 2 filhos, eu tava anteontem com eles, muito legal. Serviço. Então, assim, antigamente essa coisa de cursinho presencial a gente fazia muito. Verdade, amizade, era mais mesmo. Agora é online. Aí teve uma época que tinha o fórum concurseiros, quando eu estudei ele em 2005, 2006, era um fórum. Eu lembro aquele disso. Fórum, pô, aquilo era o máximo, assim, não existia quem estudasse para a área fiscal que não tinha o fórum. O fórum acabou. Hoje em dia tem alguns grupos de Facebook também diminuindo cada vez mais. No caso de vocês, foi legal que vocês trabalhavam juntos, sim. Né? Eu vou te falar, cara, tu deve uns jantares pra ele. Oh, que isso, com a cerveja nisso. A gente tá se deve. Tá devendo cerveja pro resto da vida aí. Não, a gente se deve, porque foi um apoio mútuo mesmo, foi bem legal. Porque a gente até montou um grupo, né, grupo do WhatsApp com alguns amigos, assim, e era incentivo, assim, o tempo todo, né? Mandava questão, a gente mandava dúvida e sempre tinha alguém pra responder. Muito desespero também, muito, né? Desespero. Não tô aprendendo nada de economia e tal. O que a gente tá fazendo aqui? Veio economia nesse concurso, que não tava muito esperado, e veio... É uma matéria pesada, né? Então, quando eu fiz a receita, só caía macro e foi uma prova bem fácil. Uhum. Tanto que eu só gabaritei 2 matérias, uma foi econômica, eu era ruim, acertei as 10, que era fácil mesmo, da ESAF. Aí logo depois veio a prova para o meu cargo de São Paulo, que foi a FCC, que economia era um terror na época. Sim. E aí caía micro, mas ela não sabia nada. Aí foi assim também, eu tinha uma amiga no Rio que eu ligava para ela, naquela época era telefone fixo, né? Sim. Fixo para fixo, celular gastava muito, aquela coisa de minutos, né? Sim. Eu falava, vou te ligar no fixo aí. Só aquelas coisas assim, né? E ligava. Aí ela ficava me explicando tudo ali de micro, macro, pelo isso telefone. Isso em 2013, não foi? Não, 2006. 2006? 2006, isso. Eu ficava me explicando pelo telefone. Porque assim, não tinha aula online, era bem mais difícil você ter acesso às coisas. Só tinha curso presencial, era um curso, sei lá, cada 6 meses, e um professor... dava aula sábado, domingo, dia inteiro, 2 fins de semana. Era essa coisa. Eu participei. Era muito caro. Era? O curso era muito caro. Lembro que em 2005, eu fiz uma conta que praticamente ninguém que eu conhecia tinha passado gastando menos de R$10.000 em curso. Sim. R$10.000 em 2005. Olha isso. Imagina o que aconteceria hoje. Entendeu? Hoje em dia, você paga uma assinatura do Gram, por mais que, claro, entendemos que tem gente que não tem dinheiro para nada, realmente, entendeu? Para quase nada. Hoje é muito mais barato você estudar. Sim. E tudo parcelado. Hoje é viajar. Viajar tá caro, é viajar para fazer prova. No caso de vocês, vocês nem viajaram, vocês estavam aqui fazendo prova. O acesso para, né, estudar hoje é muito melhor. Eu não sei se isso aí facilita para o candidato ou não, porque a concorrência provavelmente aumenta. Aumenta muito, porque tem muita gente com acesso. Mas quando eu comecei lá atrás, realmente era muito curioso, porque em Juiz de Fora tinha um xerox, né, a gente chamava de xerox, uma copiadora, que era especialista em vender livro de concurso. Exatamente. Sim. Vendia a xerox dos livros. Isso. Aí você chegava... Vicente Paulo e Marcelo Alexandre. Você chegava lá, Ferreira. Você chegava lá na copiadora e falava, eu quero o livro... Que o Ricardo Alexandre não me escute, mas quero um livro do Ricardo Alexandre, a cópia do livro do Ricardo Alexandre. Aí o cara já tinha lá, e para ele só te vendia. Tinha uma época que tinha apostila de banca de jornal, vocês lembram? É, mas não chegava no nível de um auditor da Receita. Não, os melhores mesmo eram os livros e tal. Isso assim, eu fui numa época até antes disso, quando eu estudei lá em 90 e pouco, aí não tinha nem livro para concurso. Aí era a pior coisa do mundo. Sim. Você tinha que aprender administrativo pelo livro da Maria Silva de Pietro, você não entende nada lendo aquilo. O Hugo de Brito Machado para tributário, ele tinha um monte de teses que não tinha nada a ver com a prova da ESAF. Maria Zanella, né? Tinha essas coisas. O de José, não sei o que lá, de Constitucional, era difícil, de Afonso, era difícil. Aí depois vieram as editoras para concurso. Tinha Ímpetus, que se não me engano até acabou, do William Douglas. Teve a editora Ferreira, do Ricardo Ferreira.
Também. Então, assim, essa editora já foi melhorando muito. Ah. E tinha isso realmente, porque os livros eram caros, você gastava. Era. Lá em BH tinha um servidor de um órgão público, nem vou falar qual, que você ia lá na porta do tribunal e falava, ah, quero falar com o Joãozinho. Aí chamava o João, o cara saía do trabalho dele, falava, qual livro você quer? Eu te entregava xerox e o cara era servidor daquele órgão, cara. Eu falava, meu Deus do céu, que troço absurdo, assim. Mas era, hoje em dia é muito mais fácil o acesso, né? Você tem, pô, aula... Videoaula, PDF, questões, gerenciador, tá tudo ali para você. Exatamente. Só que é o que você falou, ele levou muito, tem muito mais gente com condições de chegar a passar. É, na época eu estudava lá, era só gente que tinha um pouco mais de dinheiro para estudar. Era isso e deu, mesmo, deu oportunidade para as pessoas que estão mais distantes também dos grandes centros, né? Pessoal democratizou mesmo. Do interior. Agora, só dizendo pro Ricardo, depois disso eu comprei já 3 ou 4 edições do livro dele. De lá verdade. Hoje, lá no jantar. Quando eu passei lá em 2005, tinha essa conta, né, de no mínimo 10 mil reais que o cara gastava só de livros e aulas. Né? Uhum. Hoje em dia é muito mais fácil. Muito hoje mais é fácil. Muito mais barato, muito mais fácil, só que você eleva. Em 2005, meu lugar nacional da Receita foi o saudoso Demi. Uhum. Foi a primeira vez que um não carioca tinha sido 01. Sempre 01 foram cariocas, que era sempre aquela meca de concurso fiscal, era o Rio de Janeiro. Né? Uhum. Depois se expandiu. Aí logo no concurso seguinte, o de 2009... Foi o Carlos Augusto, que era uma cidade pequenininha no interior do Rio Grande do Sul. Que coisa, pra você ver como aí é que... Aí foi mudando. Aí começou a se mudando. Né? Hoje em dia você tem muito mais espalhado, né? Uhum. Você tem pessoas de todas as cidades passando, porque agora é internet, né? Quem tem acesso à internet pode pagar uma assinatura, é sentar e estudar. É sentar e estudar, exatamente. Claro, com várias outras coisas em volta, mas o núcleo é sentar e estudar. Uhum. E como eu tava falando até pros colegas antes, assim, é uma coisa que só depende de você. Só. É diferente de trabalho, de empresa, economia. Não, depende de você, sentar e estudar. Exatamente. Basicamente é isso. Seu foco e sua disciplina, né? Exatamente. É isso que é legal do concurso público, é que depende de você, mesmo. Isso aí que eu acho a grande... É uma coisa muito democrática, né? O concurso público por conta disso. Eu acredito que seja o país do mundo que mais tem essa oportunidade democrática de você ver uma... E é uma ascensão social muito rápida, né? Às vezes está uma pessoa... com a gente, o Gabriel mesmo, como você mesmo falou, entrevistado, não parava, né? Às vezes ele mostra ali uma pessoa que saiu lá de baixo, para, de repente, pô, num concurso, caramba, pular 5 classes sociais com um nome no Diário Oficial. Exatamente. Assim, né? Isso não tem, cara. Isso é muito difícil. Um empresário tão rápido dar certo não assim, é difícil. Assim. Com que dinheiro ele investiu no negócio para ele começar um negócio? Né? Eu acho que o Ricardo Alexandre teve essa ascensão, assim, muito rápido. Eu lembro que ele falava que ele estudava com luz de vela, assim, sabe? Porque ele morava em Pernambuco, eu acho, né? Ele morava no interior da Paraíba, em Campina Grande. E o Ricardo, ele não gosta de falar, não. Mas ele foi pobre, bem pobre mesmo, sabe? Então, assim, ele ralou. E, na verdade, era um cara muito disciplinado, muito estudioso e muito inteligente. Sim. Ricardo, ele é muito ponto fora da curva. Acima da média. Ele foi primeiro lugar nacional de analista e auditor da Receita. Dentre outros concursos, entendeu? Então, assim, ele é muito diferenciado. Você conversando com ele e tal, você vê que ele é uma pessoa diferenciada, mas é uma pessoa extremamente determinada e que, graças ao concurso, saiu lá de baixo para ir lá para cima, né? Realmente... Hoje ele foi auditor da Receita, tantos cargos. Hoje ele é procurador do Tribunal de Contas de Pernambuco. Por opção dele. Concurso de uma vaga. Brabo das galáxias ali, ele está lá. Então, assim, mas é concurso. O Aragonês mesmo, aqui da casa, né? Saiu lá de baixo e tal para estar tá como juiz. Né? Então, assim, concurso é isso. É você realmente parar uma época da sua vida. É como se tu desse um... Tem até um corte engraçado... Que tem um comediante falando a diferença é tomar cerveja e tomar vodka embalada. Acho que algumas pessoas já ouviram isso. Sim. Quando você toma vodka parece que faz um corte na tua vida. Tu acorda 3 dias, o que aconteceu? Tu não sabe nada. A fase do concurso é um corte na tua vida. Se tiver assim, faz um corte. Você vai aproveitar, não falo zero, mas vai aproveitar bem menos aquela fase que você está estudando. Você vai dizer muito mais nãos do que sims. Uma fase até um pouco mais egoísta na sua vida, sem dúvida. Mas que depois, quando você volta do shift ali, caramba, é outra encarnação. Exatamente. É outra vida. Você tá em é outro uma nível. Vida que te proporciona muito mais paz para você viver. Com certeza. Porque quando você eleva a sua remuneração, suas condições financeiras, muda tudo à sua volta. Ah, dinheiro não traz felicidade. Sim, mas falta de dinheiro traz infelicidade. Então e eu prefiro, né? prefiro correr atrás da felicidade com o dinheiro no bolso do que sem dinheiro no bolso. Não tem dúvida. Então, até para saúde, de família. Claro. Você estudava, tem até foto no grana, com o bebê no colo e tal. O futuro que você vai proporcionar para o seu filho provavelmente é um futuro
que talvez seu pai não tenha te dado, o seu avô tenha dado para seu pai. Não tenha dúvida. A gente vai melhorando, claro, entendeu? Exatamente. A vida que eu dou para o meu filho é uma vida muito melhor do que a que meu pai me deu, e eu nem fui pobre, eu fui de classe média. Uhum. Com certeza, muito melhor até do que o meu avô deu para o meu pai. Sim. Entendeu? Porque graças ao concurso a gente muda a vida de quem está à nossa volta. Exatamente. O concurso é um... Eu sei que tem pessoas que estudam com a família sabotando, tem esse tipo de situações complicadas, né? Mas a família, o namorado, quem for, tem que entender que você muda, não é só a sua vida, você muda a vida do seu ambiente. Uhum. Tem aquela história de ser a média das 5 pessoas que você mais anda, tem pessoa que leva isso a risco, você vê os 5, não, pode ser 2, pode ser 20, mas você é a média das pessoas que você mais anda. Se você andar com mais influências, você vai atender mais influência. Se você andar com um monte de gente que é todo disciplinado na alimentação, você vai ficar sem graça de comer fandangos todo dia. Tudo na vida é assim. Uhum. E você melhora a qualidade da sua família. Você eleva a média, não só salarial, a média de padrão mesmo. De com certeza. E você proporciona isso para filhos, para sua família. Às vezes, toda a gente que passa no concurso ajuda os pais, ajuda irmãos, sabe, amigos. E são histórias maravilhosas, né? Cada história é mais bonita do que a outra, assim, de superação... De conquista, né? É muito bonito. Verdade. Eu acho que a dinâmica do concurso é uma coisa, assim, muito bonita. E além disso tudo que você falou, eu percebo, assim, já conversei com muitos colegas aprovados em analista, auditor e tal, né? Lá da Receita, que a gente muda também a nossa cabeça. Parece que quando a gente... antes a gente é uma pessoa e depois a gente, nós nos tornamos outra pessoa, sabe? Com uma visão diferente... Acho que você é muito mais confiante, né? Sim. Para tudo. A visão de mundo muda, né? É porque você vê assim que uma coisa que só dependeu de você, você foi lá, fez e pronto. É. Então você passa assim, quando vem um desafio na sua vida, não relacionado ao concurso que for, tu fala, peraí, você encara com mais tranquilidade. Você fala, pô, é melhor, entendeu? Sim. Você fala, não, eu sou capaz, se eu fizer, eu vou conseguir aprender. Entendeu? E para diversas coisas, tem colega nosso, sei lá, que mexe muito com, vou chutar aqui, investimento. Tá, galera? Fala, pô, o cara fala, não, eu não sei nada de investimento, mas eu vou comprar o curso ali do A, B ou C, eu vou estudar, vou comprar as do livro, vou estudar, eu vou aprender. Eu passei para auditor, né? Não vai ser isso que eu não Sim. vou aprender. Entendeu? Assim, você vai atrás disso e você consegue. E, pô, é muito legal. E como você mesmo falou, a gente conhece tantas pessoas à nossa volta, porque às vezes a gente entra num cargo, você fala, caramba, eu sou bonitão, eu sou o máximo e tal, papá. Aí você começa a conversar com os colegas e fala, cara, esse cara teve uma trajetória tão pior que a minha. Uhum. Esse cara é muito mais forte do que eu. Entendeu? Você começa a ver assim e fala, caramba, que legal, né? E é isso, é muita história de superação que você vê. Mas é uma fase da sua vida, você não vive disso. As pessoas têm aquelas que falam assim, ah, você vai viver de estudar, a vida está passando e você aí... Cara, não, sim, parte da minha vida está passando, mas lá na frente eu vou ter uma vida melhor. Sim. E por quantos anos mais? Vocês têm 40 e poucos. Vocês vão ver mais 40, 50 anos, entendeu? Caramba, é muito mais tempo por causa de um tempo que você investiu. Não, isso eu nunca tive a menor dúvida de que vale a pena. Que esse tempo de esse corte aí que a gente faz e faz mesmo, não, vale muito a pena. Isso aí eu nunca tive dúvida com relação a isso. Eu não conheço um investimento assim que tem um retorno tão grande. Verdade. É claro que há aquelas... Quando você pega... cabeça de estatística, né? Quando você pega o retorno, vezes a probabilidade de dar certo... Não existe nada que supere concurso. Você fala assim, não, você pode ganhar na Mega Sena, mas a chance de ganhar é 0,01. Então, a tua chance é zero. É um retorno maravilhoso, mas quando você multiplica pela probabilidade de dar certo, dá zero. Dá 0,1. Toda semana alguém ganha, mas é muito difícil. Milhões jogaram. Quando você pensa no retorno, na probabilidade de você dar certo, abrindo um negócio, sendo funcionário de uma empresa, trabalhar e viver daquela empresa com uma boa aposentadoria até 80 anos, 90 anos, 100 anos... Quando você faz isso comparado a concurso, você faz um investimento de estudar 6 meses, 3 anos ou 5 anos. Dois colegas aqui estudaram 5 anos, estavam antes aqui. Agora, pelo resto da vida que você vai viver disso, quanto que você ganha? Quando você passa no auditor da Receita, é quase como se você ganhasse uma mega sena. Não digo na virada do ano, mas uma mega senazinha. Porque quando você pega tudo que você vai viver aí, 50 anos desse salário, pô... Qualidade de vida boa, né? E fora a qualidade de vida. Porque trabalho, a gente se estressa. Claro que sim. A gente tem muito estresse em trabalho, no serviço público também, em qualquer cargo. É normal ter estresse. Já tive muito estresse. Sou auditor há 28 anos. Claro que já tive. Mas o maior estresse de todos é aquele. Pô, eu tô com um chefe idiota, eu não posso ir contra ele que eu vou ser mandado embora. Não, você não tem isso. Ah, o chefe tá pegando no meu pé. Você não vai ser mandado embora. Ele tá pegando no teu pé. Tá implicando contigo. Mas você, aquela coisa que não te faz dormir, aquele desespero de falar, olhar pro teu filho e falar, caramba, será que
Eu vou ter dinheiro, entendeu? Isso você não vive. Isso é cruel. Sim. Esse é o maior de todos. Isso você não vive. Exatamente. E o serviço público te proporciona isso, né? Você ter essa estabilidade para você trabalhar em paz. Tem um lado que, obviamente, tem que ter a estabilidade pelo lado... Pô, a gente vive no Brasil, mas se eu fosse auditor fiscal sem estabilidade, se fosse um policial sem estabilidade, não tem como, né? É um delegado, tu não ia investigar ninguém, tu tá ferrado. Não existiria isso no Brasil sem estabilidade. Mas vendo pelo nosso lado, a estabilidade pra gente dá... Fala, não, eu posso fiscalizar quem eu quiser. É, autonomia. Tu tem autonomia pra você trabalhar, pra você ter paz. Dependendo de um dia você ter um chefe legal, um dia outro dia você ter um chefe mané que pega no teu pé, você não vai se mandando embora. É. Faça a sua parte, vai estar ali uma hora e isso passa. E essa paz que você tem, vocês já vivem isso, né? 10 anos antes de serviço público, arredondando. Você até um pouco mais, que você já era ata, né? Você vê isso aí. E agora sim, vocês já vão estar mais no topo da cadeia alimentar, né? Assim, mais ainda, né? Com mais atribuições ainda, maior remuneração, tudo mais. Isso é muito bom. Está na hora de colher os frutos. Daqui a pouco vocês estão no curso de formação. É o melhor curso que vocês vão fazer na vida. Não tem a mínima dúvida disso. Eu sempre gostei do curso de formação, vai ser o meu terceiro, né? Sim. Os dois primeiros foram bem tranquilos. Agora, se você ver a turma comentando sobre este formação, e esse curso especificamente, o pessoal, como a FGV já vem aprontando nesse concurso, o pessoal está assim, será que a FGV vai aprontar? Não, esquece. Curso de formação, a única parte do seu corpo que precisa se preocupar é o fígado. Toda hora churrasco, agora não é mais online. Vai ser online. Toda hora churrasco, não sei o quê, vamos sair para toda hora, você quer. Tu não resiste a um chope, algum amigo teu te liga, vamos tomar um show, tu fala, pô, não fala com esse cara há um tempão, tá me estudando, vou lá. Aí você toma um show, beleza, vai passando os porrachudos ali, e beleza, depois a conta paga. Flávio Fabrício, obrigado mesmo aqui por estar aqui com a gente. Desculpa, antes eu vou fazer só umas perguntas. Você estudava mais por videoaula ou PDF? PDF. Bem mais PDF. Sempre estudei mais por PDF. A videoaula eu usava quando o PDF não estava muito esclarecedor, por exemplo, na economia. Né? Tá. Às vezes eu pegava uma videoaula para esclarecer algum ponto que não estava muito legal no PDF ali, ou quando eu saía, você viu lá o meu filho no colo. Então, às vezes eu saía para ouvir as videoaulas quando estava tendo um tempo com o meu filho ali, que era muito novinho. Então, mas a maioria era PDF mesmo. Ele está quantos meses agora? Agora ele está com um ano e meio. Ah, está com um ano e meio. Mas você começou a estudar? Ele estava com 4 meses. 4 meses. É. Eu acho que você começou a estudar só para ter mais tempo livre, assim, para trocar de mental. Deixa com a esposa. Vou falar para minha esposa que eu vou estudar, porque aqui tá mais fácil estudar do que cuidar de bebê, dá menos trabalho. Fabrício, mais videoaula ou PDF? Então, dessa vez eu fiz, eu acho que quase meio a meio. Assim, ou foi 60%, 60% PDF e 40% videoaula. Eu usava muito videoaula assim, nos intervalos. Então, eu almoçava assistindo videoaula, eu ia para a academia escutando videoaula. Às vezes, assim, no final do dia, eu estava totalmente esgotado, não conseguia ler mais nada. Eu colocava uma videoaula ali, então eu acho que ficou 60-40, por aí. Você fez muitas questões, tem ideia de quantas? Eu não tenho. Eu nunca fui muito de computar horas de estudado, nunca fui muito de computar, não, mas eu fiz muitas questões. As minhas revisões eram todas por questões, porque eu sempre tive o hábito de fazer resumo, mas dessa vez, como o volume era grande, o tempo pouco, eu não usei resumo e eu optei por revisar em questões. Você, Fabrício? Não tenho também, mas foram quase umas 10 mil, assim. Por hábito, vocês tinham por hábito fazer muitas questões. Sim. Revisão total por questões. O tempo que vocês estudaram, uma boa parte disso foi fazendo questões. Fazendo questões. Sim. A maior parte, assim, eu dava uma lida, principalmente os direitos. Eu lia e partia para a questão. E se eu percebia que tinha algum assunto, algum tema que estava me gerando dificuldade, eu voltava na teoria, depois voltava para a questão. Então, o estudo basicamente era em cima de questão, quando eu já tinha terminado. Né? Você, assim, Flávio, vamos lá. Você passou... Você tem filho, Fabrício? Não. Tá, você passou essa fase sua aí estudando com o bebê no colo e tudo mais. Você ainda nem sabe... Você tem uma ideia para vocês serem analista da Receita? Claro que vocês têm ideia da recompensa que espera vocês. Vocês não estão saindo do zero para... Estão do 60% para o 100% e não do zero para o 100%, né? Mas olhando para trás, todo o sacrifício que você fez aí, estudar com o bebê e tudo mais, compensa? Compensa demais. Compensa demais por ele também. Gosto de estar falando da qualidade de vida que a gente vai dar para os nossos filhos, que vai ser melhor do que a gente recebeu e isso é uma evolução, né? Compensa demais. E foi uma coisa de conversar com ele e falar, meu filho, papai não vai poder ficar tanto tempo com você agora, mas vai ser para você. Então, isso me deu mais força.
Eu acho que esse concurso, acho que quando a gente pega obstáculos, muitas pessoas paralisam nos obstáculos, mas acho que a gente tem que perceber que os obstáculos impulsionam a gente. Esse foi uma coisa que me impulsionou. O fato de ter ele ali, de ter dessa responsabilidade de prover para o meu filho, me deu um impulso que eu nunca tinha tido antes. Então, valeu muito a pena, e eu acho que essa dificuldade me impulsionou bastante. Eu tenho a ideia teórica, porque eu não vivi isso, assim, que se eu tivesse pais em condições ruins, sem plano de saúde, por exemplo, uhum. tal, ou filho, eu teria estado muito mais. Eu tenho essa ideia. Não foi meu caso. Uhum. Mas eu tenho essa ideia, assim, que eu falo, cara, isso não tem um motivo maior para estudar do não que tem. Isso. Não você tem. Ter filho, entendeu? Você fala, caramba, eu preciso dar uma vida legal para ele. Exatamente. Foi o que eu senti. O Brasil tem uma diferença social muito grande, né? Assim, ou você, pelo menos, tem plano de saúde, escola particular, para lá, ou você não tem e complica bastante a vida do seu filho. Sim. Sabe? Então, assim, e num nome no Diário Oficial, você muda daqui para cá. Entendeu? Então, é uma vida, uma diferença muito grande de uma vida para os seus filhos e para outro. Uhum. Isso, às vezes, também para pais. Às vezes, ver seus pais mais velhos, dependendo disso, e dependendo disso aqui, então, às vezes é muito bom, às vezes não funciona tanto para aquele caso específico. E você fala, não, posso um dia dar o plano de saúde para meus pais, alguma coisa assim. Isso, para mim, na minha cabeça, eu teria estado muito mais. Eu teria ficado quase doente de tanto estudar. Eu senti isso. Por ter esses fatores. E você, com um filho pequeno, você pensou. Eu senti isso. E olha que você nem... Assim, você já está na classe média. É. Você já é analista de receita. Já são. Vocês não estão para baixo, né? Vocês já estão ali na classe média. É, mas mesmo assim, ainda te falou, não, quero mais, né? Cara, isso é, uma é força, legal. É uma força que te dá que... Realmente, às vezes, eu estava exausto, e falava, não. Então, olhava para ele ali e falava, vamos mais um É pouco. Engraçado que até eu, assim, acho que eu fui influenciado por isso. Porque eu lembro, assim, às vezes... A gente se falava praticamente todo dia no WhatsApp e tal. Às vezes eu tava esgotado, assim, eu não aguentava mais estudar. Eu mandava mensagem pro Flávio. Flávio, tu tá foda, cara. Ou não sei se eu podia falar isso. Não pode falar. Não pode sim. O Gabriel não fala, mas ele não briga quando a gente fala, não. Depois corta. Ó, pra quem tá vendo, aquele careca ali é o diretor, é o Érico. Ele que é o manda-chuva. Ele vai cortar. Mas ele não tá ouvindo a gente, não. Então, pode falar. E eu lembro que eu falava com o Flávio, né? Flávio, não tô aguentando. Flávio, não, cara, vamos. E eu acho que ele tirava isso aí do filho, sabe? E acabou que respingou até em mim um pouco isso aí, né, cara? Você se sentia até envergonhado. Falava, pô, se o Flávio que tá com o bebê... É, o cara tá pensando, eu tenho que estudar. É. Quem sou eu, né, pra... Uma colega comentou isso comigo, né? A Luana comentou isso comigo. Falou, pô, eu tô aqui estudando 4 horas, o Flávio com o filho tá estudando muito mais. Eu falei, não, eu vou estudar mais, aí tá pouco. Acho que puxou a galera pra cima. Mas isso é legal mesmo. Porque é o que você tava falando, né? A motivação que te dá de estudar cada vez mais. Né? Exatamente. E tem que ser, né? Para um concurso de alto nível, assim, não dá pra... Não existe meio concurseiro. Não existe, na área fiscal não existe. Não existe. Ou você é concurseiro 90%, não vou falar assim, porque você tem que dormir um vegetal, você não aguenta. Ou você é 90% concurseiro, ou você não é. Não é. Vai para outra área, exatamente. Ou vai entregar apoio. Vai fazer MBA, estudar inglês. Exatamente. Vai fazer outra coisa, entendeu? Exatamente. Porque concurso de área fiscal, área de controle, concurso da área jurídica mais pesado, você realmente não tem meio. Não. E cada vez mais concursos estão sendo assim, né? Porque cada vez, pela democratização do ensino, mais pessoas enxergando que é uma oportunidade que está ao seu alcance, que você está... Que antes você tinha aquela barreira, falava assim, vou estudar para um concurso. Aí você ia num cursinho, trouxe caro pra caramba. Fala, tá doido, não. Um monte de japonês aqui na sala, então não vou fazer isso, não. Hoje em dia você fala, quanto que é? Você nem tá vendo os outros. Você fala, quanto que é? Vou pagar 90 por mês, 100, 80. Uh-huh. Ah, não, isso aí eu pago, isso aí beleza, vamos lá. A maioria é igual aquele que se inscreve na academia, né? Que não estuda. Só paga ali. Mas a galera que vai e começa a ver. E é legal a gente assistir a depoimentos de aprovados. Eu gosto muito do canal do Imparável, né? Uh-huh. Do Gabriel, assim, que mostra histórias. Aquele Imparável é um tapa na cara toda semana, né? Sim, é verdade. Porque você olha e fala, caramba, não é possível. Eu aqui, sem estudar, fico dando não me encontro motivado para estar. Eu falo, cara, a vida não tá tão ruim, porque se tivesse realmente, né? Eu tenho um amigo, esse que tá lá, que foi pro ISS Niterói, ele falava que, cara, você começa a estudar mesmo quando o capeta pega o tridente e espeta a tua merda. É quando você fala, cara, eu tô na merda, o capeta começa a espetar. Vai estudar, meu filho, vai estudar. Aí você dá... Estuda com dor, estuda com filho no colo, você se vira para estudar. Eu lembro quando eu estava começando, eu decidi estudar para esse concurso,
Eu conversando com a minha namorada, eu falei para ela, eu falei, olha, não tem glamour. É um negócio que não tem glamour nenhum, não é bonito, dói do começo. Em Brasília todo mundo estuda, então todo mundo tá... Nossa, ele estuda, pô, Brasília todo mundo estuda. Não é bonito assim, dói, é cansativo, vou ficar com o cabelo feio, a barba vai crescer e engordei, né? Então, assim, eu acho que mais vale, né? Vale cada minuto que você... Dispende ali. Eu lembro de você falar que ela comentava com você, nossa, mas precisa estudar tanto assim, né? Precisa mais, né? Eu não vejo até porra, mas eu tô estudando é pouco. O Flávio tá com o bebê, tá estudando mais do que eu. Se eu tivesse estudado mais, quem sabe eu conseguiria uma vaga em Brasília. Tá vendo? Agora, tá vendo? Você tá me perturbando, agora a gente vai lá pra não sei onde e você achando que eu tava estudando muito. Mas é legal. Flávio, Fabrício, pô, obrigado em nome do GRAM por terem prazer. Participado eu que aqui. Agradeço. Daqui a pouco a gente vai jantar lá com os professores legal, e tal. Legal. Muito legal estar com vocês. Vocês vão participar agora. Vocês já estão dentro de um órgão de excelência dentro do Serviço Público Brasileiro. Sempre foi, sempre será, é a Receita Federal. Uhum. É o fisco com mais estrutura, com tudo mais que você tem no Brasil, sempre vai ser. Uhum. Vocês já estão na casa, acho que agora vocês vão subir mais um degrau. O Flávio, então, já é o segundo degrau, ata analista e agora auditor, né? Fez toda a carreirinha ali, né? E, caramba, é muito legal. Parabéns para vocês. Não sei para onde vocês vão. Mas, com certeza, depois de um tempo vocês voltam, vocês vão para onde vocês quiserem. E se é que já não vão gostar de onde vocês forem, acabam ficando por lá. É. E parabéns, cara. Flávio, manda um abraço aí. Pra... Muito obrigado. A segunda vez que eu falo contigo, um prazerzão. Quando eu comecei a estudar lá, eu li o seu livro como Fabrício. E, pô, hoje eu estou aqui conversando com você, cara. É muito legal isso. É muito bacana para fechar esse ciclo aí. Falei com o Gabriel, que também no Imparável. E eu tenho que agradecer a todo mundo que me apoiou, né? Todo mundo que me apoiou nesse todo esse período, minha família, meus pais, meus irmãos sempre apoiaram também. Minha esposa, que aguentou a barra com o pequeno Gabriel enquanto eu estudava também. O Fabrício, que está aqui do meu lado. Todos os colegas que participaram dessa jornada. E é muito importante. Sem isso, fica bem mais difícil. Então, daqui a uns anos, o Gabriel vai ver esse vídeo, vai falar... Vai ser legal, vai ser legal. Pai, quer dizer que eu fui à Disney por causa disso aí? Não é mesmo, meu filho. Você conheceu a Disney por causa disso aí. Aquela foto lá do Gran com ele no colo, bacana demais. É, legal demais. Você, Fabrício. Bom, é a mesma coisa, assim, eu queria agradecer muito, principalmente você, né, que inspirou a gente no começo ali de tudo, e minha família apoiou muito desde o começo, eu até falei isso com a minha mãe, com meu pai, assim, eu acho que esse resultado aqui começou quando eles investiram no estudo nosso, né, assim, que se não fosse aquele investimento, que o suor dele, eu lembro que eles trabalhavam pesado para conseguir manter a gente na escola... Se não fosse isso, com certeza eu não estaria aqui, né? E minha namorada também, que deu apoio desde o começo. Já tá pressionando para casar. ela tá me enrolando. e assim, aguentar a chatura de concurseiro deve ser difícil. Com certeza. Cara, concurseiro é o bicho mais chato do mundo. Deve chato, ser chato, muito difícil. Ela aguentou, um monte termina, falou, não, você é chato. É um bicho Tem chato. Muito término, né? Assim, e graças a Deus ela não terminou comigo. Obrigado. Agora vai ser difícil. Né? Agora é difícil. Valeu, né? Foi legal. Pô, obrigado. Obrigado mesmo por ter aceitado aqui o nosso convite. Acho que são mais exemplos. Eu já conversei com o 13, vocês dois, já conversei com vários outros. Toda hora a gente tem tipo, depoimentos aqui de aprovados, né? Para o pessoal realmente perceber que, caramba, é sentar e estudar. Não é só isso, tem um monte de coisa em volta, mas depende de você, entendeu? De você realmente conseguir uma grande recompensa na sua vida sentando e estudando realmente o tempo que for necessário. Se serão... Talvez já tenha me perguntado aí, quantas horas está por dia, quanto tempo eu tenho que estudar? Cara, não sei, não faço a mínima ideia. Senta e estuda. Daqui a alguns meses, daqui a alguns anos, meu amigo, fazendo sua parte direitinho, está lá seu nome de área oficial, e aí você vai ficar décadas da sua vida, não só você, quanto a sua família, usufruindo disso. Pegando o gancho, por exemplo, depoimento do Fabrício. Chutar aqui, você morre lá na frente, daqui a algumas décadas. O seu filho, a trajetória dele foi alterada por você... ter dado uma condição melhor. Você falou dos seus pais terem te dado todo o apoio para você estudar. É a mesma coisa que o Flávio está fazendo com o Gabrielzinho. Entendeu? Lá na frente, tudo isso vai ter um retorno cada vez mais. Com certeza. Entendeu? Assim, cada vez mais a sua linhagem, né? Essa palavra, né? Assim, tão antiga, né? A sua família, cada vez mais tendo condições de melhorar cada vez mais, graças a um shift, um corte que você fez na sua vida de sentar e estudar. Sim. Muda a vida de todo mundo.
E isso é muito bom. É, ter essa visão de longo prazo, eu acho que ajuda muito, né? Sim. Porque às vezes a pessoa quer resultado imediato e não vai ter, né? Principalmente nesse mundo dos concursos. Agora, se você imaginar o seu filho, a qualidade de vida que você vai dar para sua família, eu acho que isso aí dá uma motivação muito grande, assim. Eu quando eu estudava, eu não tinha filho, nem namorava. Assim, era casado, depois separei. E assim, eu falava, não, eu tenho que estudar, quero ter uma remuneração legal, depois dar aula, escrever livro, esse monte de coisa. Aí um dia lá em Jundiaí eu vi que abriu um condomínio, tinha um condomínio numa escola, e a escola desde o maternal até o final do ensino médio, uma boa escola lá em Jundiaí. Aí eu falei, eu vou comprar um terreno aqui. Que massa. Porque um dia eu vou casar, um dia eu vou ter filho, sou já com 40 e poucos anos, da idade de vocês. É, um dia eu vou casar, para lá, eu vou ter filho e meu filho vai estudar aqui. Eu nunca vou me preocupar com condução, com nada. E hoje eu realizo isso. Meu moleque tem 9, está lá desde os 3, vai até o final do ensino médio. Se ele for expulso da escola, está ferrado na minha mão, porque ele vai ter que voltar para a escola e está lá. Hoje usufrui de um condomínio e tal. E eu nem casado, só tinha um sonho de ter um filho um dia. Sim. Graças a André, que participou disso comigo, minha esposa. Legal. E assim, hoje eu tenho tudo isso que eu sonhei lá atrás, que eu planejei. Claro que a vida vai apresentando bifurcações, outras coisas vão acontecendo na sua vida. Mas a linha mestra ali, não, um dia eu quero ter um filho e dar ótimas condições para ele crescer, não importa se é em Belo Horizonte, se é em São Paulo, se é em Rondônia ou se é no Sul, isso você consegue. Uhum. Você consegue estudando. Sim. E essa trajetória eu consegui dar para ele, hoje a gente usufrui disso. Assim como vocês também. É aquela cenourinha, né, que você coloca na frente. Parabéns, parabéns. Obrigado. Mesmo. E vocês vão ser muito felizes. Já são na Receita, vão ser ainda mais. Parabéns para vocês. É, colegas, assim, hoje eu entrevistei 3 aprovados no Auditor da Receita, agora mais 2. E quero falar aqui para vocês, assim, que acreditem, sentem, estudem o tempo que for necessário, porque a recompensa é muito grande. Obrigado a todos e contem sempre com a gente aqui no GRAM. Obrigado, Flávio. Obrigado, Fabrício. Tchau, gente. Obrigado. Obrigado, pessoal.